Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal CPU Não É Gabinete. Meu nome é Luiz Agner, claro. Se você gosta de vídeos envolvendo tecnologia, deixa seu like, se inscreva no canal no botão vermelho inscrever-se. Você não tá vendo errado, eu tô no GTA V aqui, mas esquece o fundo. Basicamente a gente vai bater um papo aqui sobre um problema que tá acontecendo com o mundo, né, da tecnologia. Não pra nós mega mortais está acontecendo nada, mas sim pra Microsoft com o Windows XP, tá? Pessoal, queria convidar antes de você, de qualquer coisa, vocês irem no primeiro link na descrição, que meu canal de tecnologia, meu canal de tecnologia é esse, na verdade, mas meu canal de games voltou. Então ele basicamente tá de volta, o Gamer Luigi. Quem conhece o lá das antigas sabe que eu gravava bastante GTA. Então até que eu tô gravando aqui para vocês essa gameplay de fundo, até para mostrar para vocês que eu tô de volta lá no canal Gamer Luigi. Então, você que tá vendo esse vídeo agora, corre lá no Gamer Luigi, no primeiro link da descrição. Tem vídeo novo lá mostrando GTA V, como é que tá em 2023. Se tem uma coisa que não está em 2023, basicamente, pessoal, é o Windows XP, né? Tem um Windows Vista, tem um Windows 7, tem um Windows 8, mas o problema da Microsoft hoje é o Windows XP. E eu vou explicar por que que é o Windows XP. Basicamente, muitos, mas muitos serviços estão rodando hoje ou Windows XP ainda, tá? Eu vou dar um exemplo que é muito besta, mas que aconteceu esses tempos atrás, que gerou um grande rebuliço no local onde eu estava. Basicamente, aquelas máquinas de pagar o estacionamento do shopping, sabe? Não somente de shopping, mas qualquer estacionamento que tem ali, aquele auto totem, muitos deles ainda estão rodando o Windows XP. Porque é mais barato você manter uma máquina dessa com o sistema mais atrasado, vamos colocar assim, do que você simplesmente atualizar todas as máquinas para uma mais recente e que precise de um sistema mais atualizado. Vai ter mais custos e, obviamente, esses custos não é interessante para quem tem aquele sistema, sendo que está tudo funcionando. Só que tem um pequeno detalhe. Algumas deficiências do Windows XP ficam muito nítidas. Então, por exemplo, é muito fácil a gente pegar essas caixas assim com algum erro ou dar uma tela azul. Existe um outro problema também, que é com os caixas de banco, né? Principalmente da Caixa Econômica Federal e do Banco do Brasil, tá? Muitos do Banco do Brasil já foram atualizados para o Windows 8, mas a maioria da Caixa Econômica Federal, que é um dos principais bancos do Brasil, ele é um Windows XP ainda, tá? E qual que é o problema? Você deve estar pensando assim, Luiz, você está falando aí, você não está explicando qual que é o problema de fato. A Microsoft não consegue se livrar do Windows XP de uma forma definitiva. Eles conseguem diminuir a quantidade de pessoas utilizando, mas o sistema ele é tão utilizado ainda que é impossível eles se livrarem completamente. E essas empresas estão cada vez mais pagando para terceiros dar suporte ao sistema do que a própria Microsoft. Ou seja, a Microsoft tem um sistema deficitário, que pode ser que ela já tenha lucrado a quantidade ali suficiente, mas eles querem empurrar o novo sistema e não conseguem, porque não há necessidade na cabeça de quem tem aquelas máquinas, tá? Não é somente isso, tá? Vamos deixar isso bem claro, que não é somente esse problema. Existem usuários até hoje de Windows XP, usuários comuns, tá? Que utilizam o Windows XP nos dias de hoje, normalmente, como se nada tivesse acontecendo. E não conseguem, não vão migrar para o Windows 8, para o Windows 10 e muito menos para o Windows 11, que inclusive eu não migraria de jeito nenhum, tá? Sinceramente, na minha opinião, isso da Microsoft vai se resolver depois de um tempo, vai chegar uma hora que vai ser necessário atualizar, pelo menos para o Windows 8, para o Windows 7, se for o caso, que não resolve muita coisa, mas tudo bem, ambos acabaram o suporte, né? Mas existe essa possibilidade e eu acredito que isso vai acontecer o mais rápido possível. Se depender ali de questões de dinheiro e tudo mais, a Microsoft vai perder um pouquinho, depois ela ganha. E uma empresa que tá cheia de dinheiro e se preocupar com uma besteira dessa, inclusive vazou umas informações lá no Reddit que tem gente preocupada com ações. Puta besteira, pessoal. Isso aí é uma parte do mercado muito pequena para ter um problema de fato. Gostou desse vídeo, pessoal? Não esqueça de entrar no link na descrição ou pesquisar aí no YouTube Gamer Luigi. Eu trouxe um vídeo novo lá no canal, ressuscitei aquele canal com o vídeo de GTA V em 2023. Inclusive a gameplay de fundo aí é após eu ter gravado lá, mostrei muita coisinha
como é que tá hoje, como é que tá interessante, o que não tá. Primeiro link na descrição, você que tá no hype do GTA 6 também, garante lá, já assiste o vídeo, que tá muito legal, eu garanto pra vocês. Tô ficando por aqui, um forte abraço e é nóis.